Hoje eu quero falar para você a respeito da simplicidade e do poder do amor. A simplicidade e o poder do amor. Não há nada mais poderoso no universo do que o amor. As pessoas podem resistir a muitas coisas. Muitas pessoas resistem até ao poder de Deus, mas poucas pessoas podem resistir ao amor. As pessoas mais difíceis, mais resistentes, mais problemáticas, mais complicadas que já viveram, elas foram ganhas pelo amor. A história da igreja está cheia de testemunhos de pessoas que foram ganhas pelo amor. Elas resistiram a muitas coisas, mas elas não puderam resistir ao amor. A essência do cristianismo é o amor. A marca registrada do cristianismo é o amor. O que nos define, o que nos diferencia de todas as outras coisas é o amor. E não é tão importante o que nós sabemos, mas o mais importante é o que nós somos. Não é tão importante o que nós pregamos, mas é mais importante o que nós praticamos. É isso que nos define, é isso que faz a diferença. Nós não somos chamados a sermos pessoas e um povo apenas de discurso, mas nós somos chamados para sermos pessoas e um povo que manifesta as obras e o caráter de Deus nessa terra e que pratica a palavra de Deus. Imagine se essa igreja tão amada, tão preciosa, praticasse tudo o que os seus pastores já ensinaram. Imagine se você estivesse praticando no seu dia a dia, em todos os momentos da sua vida, aquilo que você já aprendeu. Uau! Quantas coisas seriam diferentes. Deus quer que nós pratiquemos o amor. Isso não é uma palavra nova, isso não é uma palavra que você nunca ouviu, mas Deus não quer apenas que você saiba, que você conheça, mas Ele quer que eu e você, seus filhos, nós pratiquemos o amor. A palavra de Deus diz assim: filhinhos, não ame de palavra, de língua, mas ame de fato e de verdade, ame com obras, ame com ações, pratique o amor. O apóstolo Paulo orava para que o nosso amor aumentasse mais e mais. Esse é o nosso desafio. É que o nosso amor, o amor de Deus através da nossa vida, ele aumente mais e mais. Que as pessoas nos conheçam, não por aquilo que nós falamos apenas, mas elas nos conheçam pelo amor presente na nossa vida. Jesus disse assim: vocês serão conhecidos como meus discípulos. Faz uma cara que você é discípulo de Jesus. Quem aqui é discípulo de Jesus? Faz uma cara que você é discípulo de Jesus. Deixa eu ver sua cara de discípulo de Jesus. Tem pessoas que pensam que discípulo de Jesus é o cara sério, uma Bíblia debaixo do braço, sim, dando continência para Deus. Aleluia. Eu acho que a cara do discípulo de Jesus é mais ou menos assim. Está no Tchumanaia de Deus. Jesus disse: as pessoas vão conhecer que nós somos discípulos de Jesus pelo fato de nós amarmos uns aos outros, pelo fato de nós praticarmos o amor. A Bíblia chega a afirmar que você pode fluir nos dons do Espírito.
Você pode ter toda a revelação. Faz uma cara que você tem muita revelação. Você pode conhecer todos os mistérios de Deus, do reino de Deus. Você pode ter uma fé tão grande, tão gigante, que você mova montanhas com a sua fé. Mas se você não tiver amor, você não é nada. Uau! Não sou eu que estou falando. Dá um sorriso para mim. Não sou eu. A palavra de Deus diz. Você pode ser espiritual, você pode ter conhecimento, revelação, dons, mas se você não tiver amor, você não é nada. Então o que a Bíblia está dizendo? Que sem o amor, nós não somos nada. A Bíblia diz que você pode vender todos os seus bens para sustentar os pobres. Você pode entregar o seu próprio corpo para ser queimado. Mas sem amor, nada disso aproveitará. Você tem que parar e pensar. Tudo que nós fazemos pode ser lindo e maravilhoso. Mas se não for feito com amor, não vai aproveitar nada. Deus diz isso. O amor é a marca do cristianismo. A marca do cristianismo não é o poder. O poder faz parte. O poder nos foi dado. O poder tem um propósito. E nós devemos usar o poder de Deus. Você é ungido de Deus. Ele derramou o poder do Espírito Santo sobre a sua vida. Flua nesse poder. Mas não é a marca registrada do cristianismo. A marca registrada do cristianismo não é a prosperidade, apesar de que Deus nos abençoa. A marca registrada do cristianismo não é a excelência. Nós devemos fazer tudo para Deus com excelência, mas não é a marca registrada. Você também vai encontrar excelência na sociedade sem Jesus. A marca registrada do cristianismo é o amor. Nós precisamos e devemos ser conhecidos pelo amor com que nós vivemos e praticamos. Teve uma mulher chamada Madre Teresa de Calcutá. Ela, na sua juventude, ela foi viver nas ruas de Calcutá, na Índia. E ela foi para as ruas cuidar dos pobres, dos desvalidos, dos abandonados e dos leprosos. E ela então começou a cuidar dessas pessoas. E ela ficou muito conhecida no mundo todo. Ela ficou mais conhecida que alguns reis, que algumas rainhas, que alguns artistas, que pessoas famosas. E essas pessoas, algumas delas, quiseram conhecê-la. E uma vez um bilionário foi conhecê-la na cidade de Calcutá. Uau! Como nós recebemos um bilionário? Se um bilionário vem nos visitar, nós, talvez nós vamos receber ele no salão de um hotel, nós vamos receber ele numa casa de um membro da igreja que tem uma casa muito grande, vamos recebê-lo num bom restaurante. Ela o recebeu lá cuidando dos leprosos. E quando ele chegou, ela estava lavando as feridas de um leproso. Ela mesma, com as suas mãos. E esse bilionário ficou presenciando aquilo, ficou tão tocado, ficou tão impactado com aquilo, que quando terminou isso, ele disse para ela: nem por todo o dinheiro do mundo eu faria isso. E ela respondeu: nem eu. Eu não faria isso por todo o dinheiro do mundo. Mas eu faço por amor. O amor, ele é poderoso. E Deus quer nos encher com o seu amor. E Deus quer que eu e você sejamos um instrumento
desse amor. Nós temos esse amor, mas nós precisamos crescer nesse amor. E Deus sempre simplifica para nós. Dá um sorriso de novo. Respira fundo, dá um sorriso. Se você acha as coisas de Deus difíceis, respira mais fundo e dê um sorriso maior. Deus simplifica, às vezes os homens complicam. Às vezes os homens tornam tão difícil as coisas de Deus, que é impossível você praticar. Mas Deus simplifica, eu vou te ajudar. Palavra de Deus diz, tudo se resume nesta palavra. Ame o teu próximo, como a você mesmo. E Jesus ainda acrescentou, ame os outros como eu amo você. Jesus entregou toda a sua vida por mim e por você. Ele diz, ame os seus irmãos, ame as pessoas, como eu amei, como eu amo você. O resumo de tudo é o amor. A Bíblia diz que o cumprimento da lei é o amor. A palavra de Deus tem muitos mandamentos, ensinos, ordenanças, conselhos, revelações. Mas o cumprimento de tudo isto é o amor. Nós somos chamados a sermos um povo que pratica o amor, não apenas que conhece o amor, pratica. Dê um sorriso à pessoa ao seu lado. Tem gente que não está sorrindo, está com o maxilar enferrujado. Eu vou desenferrujar, ajudar você a desenferrujar agora. Desenferruje, irmão, tudo, desenferruja. Sorria e diga, Deus quer que a gente pratique o amor. Que amor é esse? Porque o amor para mim pode ser uma coisa, para você pode ser outra coisa. Você pode definir que o amor é coisa tal, eu posso definir que o amor é isso. Que amor que a Bíblia fala? É o amor de Deus. Deus é amor, é o amor que Deus tem. Deus derrama esse amor em meu coração, em seu coração, pelo Espírito Santo. E Deus quer que esse amor flua de você. Deus quer que você seja uma pessoa desimpedida, livre, liberta. Que você possa fluir o amor de Deus por onde você vai, por onde você passa. É esse amor que nós somos chamados a praticar. A palavra de Deus tem uma história muito interessante. Diz que certo dia, um doutor da lei veio para experimentar, para provar Jesus. Uau! Ei, palamachuia! Um doutor da lei. Ele não veio para conversar, ele não veio para receber, ele não veio para aprender. Ele veio para saber se Jesus sabia. Doutor da lei. Faz uma cara de doutor da lei. Senta na sua cadeira como um doutor da lei. Senta, por uma aí. Doutor da lei, aleluia. Assim, imagina que você está com uma toga de doutor. Você é laureado. Você é pós-graduado. Você fez mestrado. Você fez especialização na lei, na palavra de Deus. Você é formado. Faz uma cara que você é formado. Faz uma cara que você é teólogo. Uma cara de teólogo. Aleluia. E esse doutor da lei veio para experimentar Jesus. E quando ele chega a Jesus, ele pergunta para Jesus. Ele não pergunta para aprender, ele pergunta para saber se Jesus sabia. E ele pergunta assim para Jesus. Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Eu penso que Jesus olhou para ele e pensou, Pai, meu Pai celestial, cada peça que tu manda para mim. Porque eu digo a você, uma pessoa assim é difícil de amar. Uma pessoa assim, ela é chata. E quando ele perguntou isso, Jesus falou para ele, você é o cara, você é o doutor da lei. Você é o entendido.
o que você responde? Como você interpreta? Uau! E aí então o doutor caprichou. Aí que então ele disse, agora é minha vez. Agora vou entrar no palco. Agora vou subir na plataforma. Agora o microfone é meu. E ele respondeu para Jesus. Amarás o Senhor teu Deus. De todo o teu coração. De toda a tua alma. De todas as tuas forças. E de todo o teu entendimento. E amarás o teu próximo como a ti mesmo. Quando ele terminou de falar, Jesus disse, uau. Jesus também falava uau. Jesus disse, uau. Estou impressionado com você. Estou impressionado com o seu conhecimento. Sua formação. E você falando nesse hebraico profundo, com essa pronúncia perfeita. Eu fiquei mais impressionado. Jesus respondeu para ele. Você respondeu muito bem. E aí Jesus disse. Agora vá e pratique isso. E você viverá. Sentiu, irmãos? Agora vá e pratique isso, e você viverá. Sentiu a espada entrando? Jesus sorrindo, impressionado com seu conhecimento, sua teologia, sua formação, seu pós-mestrado, seu hebraico profundo, Shambhalabashuia, os mistérios todos estão com você. Agora pratique. E ele ficou sem jeito, não sabia o que fazer, não sabia o que falar, não esperava aquilo. E ele, num momento, ele pensou e ele perguntou para Jesus, mas quem é o meu próximo? Jesus contou então uma história conhecida como a parábola do bom samaritano. Jesus contou que um homem estava indo de viagem de Jerusalém para Jericó, no caminho foi assaltado, espancado, roubado e ficou como morto, quase morto, ali no caminho. E passou por ali um sacerdote, viu aquele homem e continuou. Passou por ali um levita, viu ele também e seguiu o seu caminho. Depois passou um samaritano, viu ele, quando viu, se encheu de compaixão. Se aproximou, desceu da sua cavalgadura, curou as feridas dele, pôs azeite, pôs vinho, cuidou dele, colocou ele sobre o seu animal, talvez um cavalo, talvez um camelo, e o levou até uma estalagem, uma hospedaria, e ali cuidou dele durante o restante do dia, toda noite. No outro dia, antes de seguir sua viagem, falou para o dono do lugar, cuida deste homem, deixou dinheiro com ele, se for preciso, use esse dinheiro, se precisar mais, você pode usar, quando eu voltar, eu vou te pagar. Jesus perguntou, quem é o próximo? Quem foi o próximo daquele que foi assaltado? E o doutor respondeu, o que usou de misericórdia, aí já estava o tom mais, o que usou de misericórdia? Jesus respondeu para ele, vá e faça a mesma coisa. Vá e faça. Esse homem era doutor da lei. Sabe, irmãos, eu quero trazer essa história para os nossos dias. Está ali aquele homem assaltado, ferido, meio morto, no caminho. Primeiro passou o quê? Um sacerdote. Nos dias de hoje, um pastor. Para não falar dos outros, vou falar de mim. Eu sou esse pastor. E eu estou passando por ali, eu estou em viagem. Eu estou vindo de um congresso, aleluia. Irmãos, tem gente que gosta de congresso. Estou vindo de um congresso, nesse congresso eu aprendi sobre a igreja, como avançar, como crescer, como prosperar, como aumentar, como fluir, como romper, aleluia. Eu comprei um kit, paguei R$200, R$300 no kit, é caro, mas eu paguei com vontade, com fé, com esperança.
Eu tenho a apostila, eu tenho o kit, eu tenho o livro, eu tenho os áudios, eu tenho os DVDs do congresso, estou indo para o Rio de Janeiro de volta, pensando agora vai romper, vai ser lindo, vai ser maravilhoso. Passo por esse homem, vejo ele e continuo. Estou tão ocupado com o meu ministério, com o meu chamado, com as minhas coisas, que eu sou insensível a ele. Depois passa um levita. Levita é um dirigente de louvor. Pode ser, né? Não é que é. Pode ser. E ele também está vindo de viagem, só que ele está vindo lá do outro lado do Brasil. Congresso de adoração. Quem gosta de adoração? Irmãos, eu amo adoração. Eu amo. Posso ficar horas na adoração. E nesse congresso, desceu o Espírito Santo. A glória Shekinah manifesta, poderosa, ungida do céu, celestial, duplicada, manifesta, o Shekinah apareceu lá, uau! E todo mundo ficou muito cheio. Faz uma cara que está muito cheio. Nós devemos ser cheios do Espírito Santo. E ele então está voltando de viagem, está tão cheio, está tão na glória, está tão no chiquiná, ele está com fone de ouvido, ele está ouvindo uma música, ele está ouvindo aquela música, quero estar onde tu estás, bem mais perto eu quero estar. Está até tremendo, irmãos. Nada é igual ao seu amor. Ele vê, ele abre os olhos, ele vê esse homem caído. Mas ele passa e continua. Depois passa um samaritano. O samaritano não era judeu. O samaritano não era herdeiro das promessas. Era um estranho. Quem é o samaritano nos dias de hoje? É um empresário que nunca foi na igreja, nunca veio no culto, não conhece a Bíblia, não ora, não lê a palavra de Deus. Mas quando ele viu esse homem, ele se encheu de compaixão. E ele cuidou desse homem. Para amar, você precisa doar tempo. Você precisa investir tempo naquela pessoa. Esse samaritano, ele mudou a agenda dele. Ele mudou as coisas do dia a dia dele naquele momento. E ele tomou como prioridade cuidar daquele homem. Quantas pessoas estavam ali necessitadas? Quantas? Uma, diga comigo, uma. Dá um sorriso à pessoa do seu lado para você acordar. Ficar mais acordado, mais assim. Diga, uma. Não era uma multidão, não era um grupo de pessoas. Não era um grupo de empresários, não era assim. E era um estranho, ele não conhecia. Não era alguém assim, muito amado dele, que ele conhecia, muito próximo. Não era tipo, o prefeito da cidade. Uau, o prefeito, vamos amar bem, porque aí a gente ama bem. E ele abençoa a gente, vai ser um tchumanaia bom. Não, irmãos, ele nem sabia quem era. Ele nunca tinha visto. Era um estranho para ele. Mas ele amou aquele homem como se fosse ele mesmo. E ele investiu tempo. E ele cuidou. E ele investiu bens. Ele investiu o melhor que ele tinha. O seu azeite, o seu vinho, o seu transporte. Ele abriu a porta do seu Audi, do seu camelo Audi, e ele colocou aquele homem, talvez sangrando, vai sangrar na pele do meu camelo, vai sangrar no banco de couro do meu carro, ah não. E ele cuidou, e ele pagou. Jesus disse, esse homem está cumprindo isso. Eu e você somos chamados a praticar o amor. O amor às vezes por uma pessoa. Uma pessoa. Cada pessoa é amada por Deus. Cada pessoa tem valor para Deus. Cada pessoa é muito preciosa aos olhos de Deus. Cada pessoa, não importa a pessoa, não importa a sua procedência, não importa quem ela é, não importa onde ela vem, não importa o seu status social. Amar, as pessoas sentem o amor. Amados, é interessante, as pessoas sentem quando eu e você fazemos alguma coisa por interesse, ou quando nós fazemos com um amor puro, elas percebem. Muitos anos atrás,
Eu vivia na cidade de Campinas, tinha mudado de casa, estava indo para uma casa melhor, num lugar melhor. Estava muito feliz. E quando eu cheguei pela primeira vez para colocar uns itens da nossa mudança naquela casa, parei no portão da garagem. E quando eu desci do carro, eu ouvi uma voz atrás de mim. Parecia cumprimento daquele versículo, ouvirás uma voz atrás de ti. E eu ouvi a pessoa falando assim para mim, boa tarde. Tinha uma voz cavernosa. Eu olhei para trás, eu vi um jovem adulto, cabeludo, todo desarrumado, barbudo, a barba toda desalinhada. Cheirava mal, estava fedido. Estava drogado e estava bêbado. E ele perguntou para mim quando eu me virei. É você que vai morar nessa casa? Eu digo, sim, sou eu. Ele estendeu a mão e falou assim, muito prazer. Meu nome é Zé Luiz. Sou seu vizinho. Confesso, na hora eu pensei, meu vizinho, Senhor Jesus, eu orei tanto para mudar, precisando de paz, de tranquilidade. Ok, primeira noite naquela casa, no meio da madrugada, eu acordo com uma gritaria, barulho de coisa quebrando, de panela, gritos, gritos. Era o Zé Luiz brigando com a mãe dele. Mas era uma coisa alta, escandalosa, horrível. E eu acordei, perdi o sono e fui na sala. E fui na sala, e quando eu entrei na sala, eu disse assim para Deus. Deus, eu não estou acreditando. Essa pessoa, meu vizinho, falando alto, no meio da noite. Ô Senhor, eu não falei, mas pensei. Eu orei tanto para mudar, para escolher um lugar. Aí Deus falou assim para mim, pois é, Deus é bom, né, irmão? Falou assim, pois é, você vai amar ele ou não? E eu confesso que eu fiquei uns 15 minutos para responder, porque quando Deus, você fala sim, é sim, irmãos, quando você fala não, é não. E até que eu respondi, sim, eu vou amar. Deus falou para mim, começa a orar por ele agora, você já não perdeu o sono, ora por ele. E até o sono voltar, eu fiquei orando por ele. E fiquei orando por ele, um tempo, alguns meses. Toda vez que eu via ele, eu cumprimentava, eu ia até ele, na frente da casa. Eu tratava ele bem, eu sorria para ele. Toda vez que eu encontrava ele, ele estava muito drogado. E passou um tempo, um sábado. O sábado é dia de descanso, era meu dia de descanso, irmão. Era mais ou menos 10 horas da manhã, tem todo dia pela frente. Faz uma cara de descanso, você vai descansar, aleluia. E eu estava no quintal com meus filhos pequenos. E o Zé Luiz põe a cabeça por cima do muro. E fala assim para mim, pastor. Eu digo, oi Zé Luiz. Ele disse, você pode vir agora aqui na minha casa. E a coisa na vida dele, irmãos, era muito pesada, muito pesada. E eu disse, eu posso. Passei pela cozinha, Fernanda, minha esposa, estava lá, disse para ela, estou indo lá na casa do Zé Luiz, ele me chamou para ir lá. Eu vou. Se eu não voltar, fica bem, fica em paz, eu estou com Jesus. Porque eu não sabia o que me esperava lá, irmãos. Eu não sabia se tinha revólver, se tinha faca, se ele ia me bater, se ele era muito grande. E aí quando eu cheguei na casa dele, ele estava na porta, no portão. E ele pegou eu sem falar nada e falou, vem aqui. E foi pelo corredor, e lá embaixo da casa tinha um porão. E ele entrou no porão. Quando eu entrei naquele porão, foi o lugar mais oprimido que eu entrei na casa de uma pessoa até hoje. E quando eu entrei, não sabia o que me esperava. Quando eu entrei, ele olhou para mim e falou assim, pastor, você pode me ajudar? Irmãos,
Eu respirei aliviado assim. E eu disse, eu posso te ajudar. Ele puxou um banquinho, senta aí. E eu falei de Jesus, falei do amor de Deus. Orei com ele. Ele entregou a vida para Jesus. Ele quis chorar, mas não conseguia chorar, de tão preso que ele era. E eu comecei a investir na vida dele. Eu era muito ocupado, eu fazia muitas coisas. Estava muito envolvido no ministério. Eu tinha muitas responsabilidades. Eu levava o Zé Luiz no culto. E às vezes estou lá, eu punha ele do meu lado, irmãos. E ele ainda no começo vinha cheirando mal, todo desarrumado, todo desalinhado. Às vezes ele vinha mais ou menos, às vezes ele vinha drogado. Eu dava carona para ele, eu punha ele do meu lado. Ele não tinha boa aparência. E ele era grande e tinha cara de mal. E de vez em quando, no meio da adoração, ele saía correndo. Ele saía correndo, saía correndo. E eu falava, Fernando, espera aí que eu vou atrás. E eu corria, às vezes tinha corrido duas, três quadras até dele. Chegava lá, conseguia alcançar. Ele dizia, Zé Luiz, o que aconteceu? Ele me deu uma coisa ruim. Eu disse, como te deu uma coisa ruim? Ele disse, não sei, me deu uma coisa ruim. Sabe, irmãos, às vezes eu e você queremos libertar a pessoa assim, sobrenaturalmente. Faz uma cara que você vai libertar sobrenaturalmente. Aleluia. Que em 3 segundos você vai dizer assim, está repreendido em nome de Jesus. Oi. Foi, a pessoa está livre. Novinha em folha. Não, às vezes não é assim, irmãos. Você vai ter que investir. Amor, tempo, dedicação. Um dia no meio da madrugada, a campainha da minha casa... Ela era assim, ó, pé, era a campainha, se apertasse lá, pé. Um dia no meio da madrugada, eu acordo com essa campainha, pé. Sem parar, acordei assustado, que é isso, fui lá na janela, olhei, o Zé Luiz está assim, com o dedo na campainha, pé. Eu voltei, pus roupa, vim até a porta, ele só tirou o dedo da campainha, quando eu abri o portão. Ele olhou para mim e disse assim, estou impregnado, tem que me levar para o pronto-socorro. Eu pensei, impregnado, quem é impregnado? Ele tinha usado tanta droga que deu uma reação. Falei, tá bom. Ele falou, leva lá no pronto-socorro. Chegamos no pronto-socorro, a enfermeira conhecia ele. A enfermeira falou assim, ô Zé Luiz, você de volta? Ele impregnou de novo. Ele tinha impregnado tantas vezes que o pessoal do pronto-socorro conhecia ele, eu não sabia. Eu tive que levar ele algumas vezes no hospital. Sabe, irmãos, mas minha alegria foi ver ele conhecer Jesus. Ele viver com Jesus. Não fiz isso com interesse. Não fiz isso para minha célula ter mais um membro, aleluia. Na época nem tinha célula. Amor. Ele tinha 2 filhos adolescentes. E tinha um desses, os filhos eram muito desarranjados. Porque ele era assim, família problemática, ele era separado da esposa, não conversava com a mãe, os filhos não viam a mãe. E um desses filhos adolescentes, ele era meio esquisito. Ele usava um kimono vermelho com umas letras em chinês, assim. Com uma faixa preta. Só andava com esse kimono. Não ia na escola. E você falava com ele, você cumprimentava, ele não falava nada para você. Você falava bom dia, ele... Vivia às vezes sentado na sarjeta, na frente da casa. Mas ele fazia isso, ó. De repente ele levantava, com aquele kimono, ele ia até o poste assim, fazia... E fazia bastante assim, voltava e sentava na sarjeta. E não falava uma palavra. E eu tentando demonstrar amor por ele, mas não funcionava. Aí um dia deu uma doida em mim. Cheguei na hora do almoço, do trabalho, para almoçar. Ele estava sentado na sarjeta, na porta da casa. Parei o carro, desci. Cheguei lá onde ele estava sentado na sarjeta, olhei bem para ele. E fiz assim. Ele levantou, virou para mim e fez. Irmãos, nós conversamos assim mais de um mês. Toda vez que eu via ele. E um dia o vizinho de baixo chegou, que eu também estava querendo ganhar para Jesus. Ele chegou e pegou bem eu nesse momento. Ele
Ele arregalou um olho para mim. E eu pensei, eu estou ganhando esse, mas vou perder aquele. Vou ter que arrumar isso depois. Mas a minha maior alegria foi um dia sentado na sarjeta, do lado desse jovem, abraçado com ele. Ele abraçado comigo. Ele chorando, entregando a vida para Jesus. Amor. Amor, uma pessoa. Uma vez estava lendo um jornal na cidade de Campinas, também um sábado. Parece que o sábado me persegue, irmãos. Dia de descanso, estou lendo um jornal. Abro no meio do jornal, leio uma reportagem sobre o uso de droga crescente no meio dos jovens e adolescentes. Isso faz anos, hein? E tem a reportagem de um jovem de 17 anos, que agora está viciado em drogas químicas. E como ele é menor de idade, aparece só a foto das mãos, dos pulsos e das pernas. E cheio de marcas de injeções de drogas. E tem as iniciais do nome, o jovem MRS, de 17 anos. E quando eu leio isso, eu vejo isso, irmãos, eu começo a chorar. Eu entro num pranto incontrolável. Minha esposa entra na sala e olha para mim, o que está acontecendo? Eu não consigo falar, eu mostro pelo jornal. O Espírito Santo me tomou de um jeito. E sabe o que eu pensei? Sabe qual foi o meu sentimento? E se esse jovem fosse meu filho? E irmãos, eu não sosseguei enquanto não descobri quem era esse jovem. Eu fui na sede do jornal, não queriam me dar um nome, disse que não podia, que era falta de ética. Eu descobri o jornalista que fez a reportagem, eu fui atrás dele. Ele não queria dar um nome de jeito nenhum. Até que eu fui convencendo, eu expliquei que eu era um pastor, que eu só queria ajudar. E ele me deu o nome. E o endereço. Então um dia eu fui até a casa desse jovem de manhã. E eu cheguei na porta da casa, eu bati palmas. E saiu uma senhora. Uma senhora, quando ela saiu, ela tinha uns olhos cheios de olheira. Ela estava pesada, triste, deprimida. Ela parecia ter muito mais idade do que ela tinha. E ela veio andando devagar na minha, direção. E eu pensei, é a mãe desse jovem. Tenho certeza, é a mãe dele. E quando ela chegou no portão, eu disse, bom dia. Eu li a reportagem do seu filho no jornal. A senhora é a mãe dele, não é? Ela disse sim. Eu pus a mão no ombro dela. Olhei bem nos olhos dela. E disse assim, Jesus ama você. Jesus sabe todo o peso, toda dor, todo sofrimento, toda angústia que você tem passado. Essa mulher começou a chorar. E chorar, ela soluçava. E ela me abraçou e deitou a cabeça dela no meu ombro, chorando. Eu abracei ela como um filho abraça uma mãe. No portão da casa, isso levou tempo. E ela me convidou para entrar. E eu entrei, eu sentei, eu ouvi essa mulher. Essa mulher chorando por mais de quase uma hora. Ela contou toda a história do seu filho. E eu falei de Jesus, e eu orei com ela. O filho não estava, ela disse, ele não está, ele some, ele desaparece, eu não sei onde ele fica dia sumido. Eu tentei muitas vezes encontrar esse jovem, eu não consegui. Mas sabe, irmãos, as pessoas para Deus não são números, as pessoas para Deus não são vultos, as pessoas para Deus não são uma sigla, as pessoas para Deus não são... São pessoas que Deus ama, que Deus preza. Deus nos levou para o Rio de Janeiro. Eu vou terminar e nós vamos orar. Deus me levou para o Rio de Janeiro. E eu disse para Deus assim, sim, Senhor, eu vou. E eu pus uma única condição para Deus. Eu disse, Deus, a única coisa que eu não vou fazer é passar na Avenida Brasil. Eu vou fazer tudo lá. Mas a única coisa, eu não vou passar na Avenida Brasil. Cheguei no Rio, primeira mulher que nós fomos ministrar, que precisou de nós, que nós podemos atender essa mulher. Ela morava na cidade de Seropédica. Como é que uma pessoa pode morar num lugar chamado Seropédica? E nós combinamos, só podia sábado, de novo sábado.
Ela só podia sábado. Ela tinha uma filha totalmente oprimida, endemoniada, com muitos problemas. E nós fomos lá na casa dela para ministrar a filha. E quando chegou o sábado de manhã, eu peguei o Waze e pus seropédica. Irmãos, eu descobri que era longe. Como é que um lugar pode ser tão longe na mesma cidade? E aí me deu a rota. Quando eu olhei a rota, passava pela Avenida Brasil. Eu peguei, apertei lá rotas. Eu quero ir por outra rota. Tinha três rotas. As três rotas passavam pela Avenida Brasil. Já a primeira pessoa, a minha condição já caiu por terra. Porque eu podia dizer, Deus, eu falei para você, eu não vou. Mas eu disse, Deus, essa pessoa precisa. Tá bom, eu vou. Cheguei, demorou, irmãos. Demorou. Só a Avenida Brasil tem 46 quilômetros. Quando chegou no trevo de Seropédica, tinha um congestionamento. Tinha uma obra. Parado. Não andava. 20 minutos sem sair do lugar. Calor. Você pinga. Estava chegando de Curitiba, no fresquinho. E sabe, nessa hora você pensa assim. Eu tentei. Faz uma cara que você tentou. Eu tentei. Vou voltar. Irmãos, do acesso da cidade até a casa dela, tinha 4 quilômetros. Levou 1h40. Fora o que a gente já tinha andado. E nós chegamos lá. E ministramos. E ficamos tempo. Sem pressa. Deus quer que você pratique o amor. Deus quer que você ame. Sabe o que o amor é? O amor, você ama quem não merece. Você ama quem não está pronto. Você ama, às vezes, a pessoa que não corresponde. O amor pelo problemático, pela pessoa difícil, pela pessoa que nos rejeita. Pela pessoa que não nos entende, não nos compreende. Amor. Você amar uma pessoa. Você amar com o amor de Deus. Deus quer que eu e você cresça em amor. Quero convidar você a ficar em pé, por favor, no seu lugar, se coloque em pé, abra suas mãos, feche os seus olhos, se coloque na presença de Deus. Primeira coisa muito importante, Deus ama você, além do que você pensa. A palavra de Deus diz que o amor de Deus por nós excede, vai além daquilo que nós pensamos, vai além do que entendemos. Mas a boa notícia é que você pode ser cheio do amor de Deus no seu coração. Você pode ser cheio desse amor e você pode deixar este amor fluir da sua vida, fluir para as outras pessoas. Esse é o nosso desafio. Esse é o nosso desafio. Esse é nosso chamado. De nós sempre estarmos medindo a nossa vida com o amor. Se você medisse a sua vida com o amor, que tamanho você seria? Se nós medíssemos o tamanho das nossas igrejas com o amor, que tamanho nós somos. Deus, Ele tem grande amor por sua vida. Feche os seus olhos. Música.